Oi pessoal, o review de hoje é sobre o Galaxy A5, é um dos telefones da série A. A linha A, pessoal, em geral, ela tem a característica, o design minimalista, tá? Ele é compacto, bem fino e o corpo feito em metal. Atrás, pessoal, isso aqui é plástico, tá? Mas é bem resistente e interessante que é um dos poucos telefones da Samsung que não tem tampa. Tá? Você não remove aqui a bateria, ele é monobloco, então você não tem acesso à bateria. É interessante aqui, porque ele tem uma boa pegada, tá? Ele é leve, ele tem 124 gramas apenas, muito fino, tem 0,65 centímetros para ser exato. Então é um telefone que não incomoda para carregar no bolso, tá? E tem um design clean, tá? É elegante, tá? Não chama atenção. E ao mesmo tempo ele é bonito. E outra coisa, pessoal, tá vendo esse aqui, a sigla Duos? Significa que ele é dual chip. Um desses slots é para o chip Nano SIM, é um 4G, e o segundo slot, na parte de cima você coloca o outro chip, que é 3G, e você também pode colocar um cartão micro SD para expandir o armazenamento dele. Aqui tem o botão de liga e desliga. Desse lado temos o botão de controle de volume. O outro botão físico que ele tem fica aqui na parte inferior da tela. É o botão aí para você ligar o telefone também. E aqui os botões sensíveis ao toque, que você mostra todas as aplicações. Estão rodando. E aqui o botão para voltar a aplicação. Ele é compacto, mas tem uma tela de 5 polegadas, pessoal. Um bom tamanho de tela para você ler notícias, tá? Para você ver internet, ou seja, para ler em geral, tá? É bem interessante. E a tela, pessoal, utiliza a tecnologia Super AMOLED, né, que é uma das tecnologias aí mais avançadas que tem para tela de LCD. E as cores ficam muito vivas, brilhantes. A resolução da tela é de 1280 por 720 pontos. Pessoal, não é das maiores, assim, tá? Mas hoje em dia, como está tudo exagerado, sinceramente, essa resolução está ótima para ver qualquer foto, tá? Então, ótima para ler também qualquer vídeo aí. E outro detalhe, a tela responde muito bem ao toque também, tá? Ela é bem precisa. Agora, um ponto negativo que eu achei nele foi a localização do alto-falante. Tá? Achei um pouco inconveniente, porque às vezes você está utilizando aí o telefone, você está vendo a tela aqui da frente e o alto-falante está para trás, então o som sai bem direcionado para trás, né? Você perde aí alguma, vamos dizer assim, a definição do som, né? A qualidade do som, que é boa, mas você acaba perdendo por causa da localização do alto-falante. Outra coisa, quando você está jogando ou mesmo assistindo um filme, você coloca a mão aqui atrás, você abafa, né, o som. E quanto ao desempenho desse telefone, pessoal, é o seguinte, ele tem uma configuração aí, um processador da Qualcomm, um Snapdragon 410, e ele tem 1.2 GHz e 2 GB de memória, com 16 GB de armazenamento. Tá? E como eu já disse, já tem um slot para expansão desse armazenamento, até mais 64 GB se você precisar. O que é importante falar aqui no desempenho é que ele se saiu muito bem, pessoal, apesar de do telefone atingir só 1.2 GHz, que hoje em dia nem é uma frequência muito alta, é muito interessante mostrar o quanto ele foi rápido, tá, aí nas aplicações. Isso aí talvez se deva à boa integração, né, entre o Android e as instruções aí com o processador. Tá muito bem casado, porque ele roda tudo muito bem. Tá, a experiência de jogo foi ótima, tá, sem nenhum lag e os comandos respondendo bem rápido. E outra coisa também, assistir vídeos em alta definição. Pode colocar aí um vídeo em Full HD, como está mostrando aí o trailer do YouTube, tá em Full HD e ele está rodando facilmente. Tá, pessoal, nada deu trabalho aí realmente para esse telefone. Isso me impressionou um pouco, eu pensei que ele não ia rodar todas as aplicações não. Mas ele rodou muito bem. A câmera, pessoal, é um atrativo desse A5.
né? Porque a própria Samsung considera ele um telefone ótimo para tirar selfies. Quem gosta de selfie, olha aí. Ele tem uma câmera frontal de 5 megapixels. Além disso, pessoal, ele tem os recursos para isso. Ele tem um recurso em tempo real que ajuda a afinar o rosto, aumentar os olhos, retocar o rosto, tá? Tirando imperfeições. E tudo isso ajustado de acordo com o gosto de quem está tirando as fotos. Gosta de selfie? Realmente, vê as fotos aí na tela, tá? Sai com ótima qualidade mesmo. Bom, e além disso, pessoal, há o modo chamado de selfie amplo. O que, que é isso? Tá? Ele faz o seguinte, você tira 3 fotos girando o celular em volta dele mesmo e, dessa maneira, mais pessoas vão caber na sua foto e você não vai precisar do popular pau de selfie. Então, quando você gira ele, ó, como está mostrando aí, ele pega um ângulo maior, como se o telefone estivesse mais longe. Ou seja, ele faz uma panorâmica aí, né, para tirar selfie. E a câmera traseira, pessoal, ela faz fotos em 13 megapixels. Também tem capacidade para tirar selfies. Sim, basta você escolher a função selfie câmera traseira. Aí aparece uma moldura, tá, na tela, que é onde você sairá na foto. E quando você vira o telefone, a hora que seu rosto se encaixa naquele quadrado, a foto é tirada automaticamente. Tá bom? Então uma solução aí para tirar uma selfie de 13 megapixels. Olha só, uma selfie gigante. E quanto ao vídeo, né, pessoal? Isso aqui é uma surpresa bem legal. Ambas as câmeras filmam em Full HD e com estabilização, pessoal. O resultado dos vídeos são ótimos, tá? Filma muito bem em Full HD. Vamos aí terminando com a bateria, né? Pessoal, surpreendeu na bateria também. Eu usei esse telefone bastante, os recursos. Tirei ele da tomada aí às 8 horas da manhã e ele chegou às 7 horas da noite com 30% da carga da bateria restando. Ou seja, vai dar para usar aí, você usar o dia inteiro, utilizando todos os recursos dele, você não esgota a bateria. Eu usei ele moderadamente um outro dia, e pessoal, ele chega aí facilmente ao dia seguinte, se você utilizar só algumas ligações aí, tá? Não vai ficar batendo foto, né? Que a gente não fica batendo foto todo dia, mas ele chega facilmente aí no dia seguinte, tá? Pelo menos até o meio-dia, aí com 30% de carga aí, tá bom? Então ele surpreendeu. Então é isso, pessoal. Esse foi o review do Galaxy A5, o telefone bom de selfie da Samsung. E se vocês tiverem dúvidas, é aquele negócio. Deixa aqui embaixo nos comentários que a gente vai responder para vocês. E, por favor, divulguem esse vídeo nas redes sociais, sigam a gente, favorita, porque isso ajuda a gente a fazer vídeos cada vez melhores para vocês. Tá bom, pessoal? Um abraço e até a próxima.